even get to cross. Rapaziadinha, salve salve, beleza? Aqui quem fala é o Nunes, trazendo mais um vídeo aí pra vocês, rapaziada. Dessa vez é um vídeo diferente, como vocês estão vendo de fundo aí. Essa arma aí, cara, é a K12 pente duplo, só que VIP. Essa arma tem lá no CF China, resolvi trazer pra vocês porque eu achei uma arma interessante, tá ligado? Arma maneira, bonita, e como vocês podem ver aí, ela fica trocando aí a iluminação dela, como se fosse a prisma. Ela tem essa personalização aí de cores aí. Eu resolvi trazer pra vocês aí, que eu sei que algumas pessoas já devem ter visto, claro, mas outras não, entendeu? Fiquei curioso e resolvi trazer aí. E, rapaziadinha, eu achei muito top, tá ligado? Como vocês vão ver aí a gameplay de fundo, eu resolvi botar essa gameplay de fundo aí. Não fui eu que gravei, entendeu? Foi o canal do... Cara, eu nem sei o nome do canal dele. Eu sei que vai passar o canal dele aí na descrição. Foi o canal do Shirunai Okami. É um japonês, CF China, entendeu? Eu peguei essa gameplay lá do canal dele aí, como vocês podem ver. E passa lá no canal dele, que vai estar aí na descrição. Mais à frente vai estar aparecendo pra vocês aí a seguida. E é isso daí, rapaziadinha. Eu trouxe esse vídeo aí mais pra trocar uma ideia com vocês, entendeu? Rapaziada, sábado aí, como eu avisei nos meus outros vídeos, vai estar saindo vídeo aí de zoeira pra vocês. O Crossfire zoeira aí, o vídeo ficou muito top, cara. Ficou muito bem editado, espero que vocês gostem. Se tiver um bom retorno, bom feedback, se bater a meta que eu pedi lá no vídeo lá, eu vou estar trazendo mais vídeo assim. Se não bater, infelizmente não dá. Por quê? Além de ser complicado pra editar, muito tempo que perde e dá muito trabalheiro. Pra trazer uma parada que não vai ter retorno, que a rapaziada não vai curtir, não é melhor trazer, né, rapaziada? Não sei... Espero que me entenda, entendeu? Que, pô, um vídeo zoeira, cara. Só quem edita sabe como é complicado e como é difícil, chato. Não é nem que tão difícil, é porque tu tem que ter ideia, entendeu? Tu não pega um vídeo pra editar de uma vez só. Tem que ir passo a passo, devagarzinho, ver os memes, ver as paradas, o que que tem que botar de acordo pra combinar. Não é sair jogando qualquer coisa, entendeu? Rapaziadinha, cara, essa arma é muito top, cara. Olha como é que esse cara dá multi-kill com ela. Ela parece ser muito OP, cara. A knife dela, como vocês podem ver aí, é rápida demais, ó. O switch dela, a puxada dela. Cara, essa arma... Eu tenho certeza que essa arma vai vir pro nosso Crossfire. Eu só não sei quando, mas que vai vir, vai. Olha só, cara, esse tiro que ela dá com o segundo botão do mouse. Muito top, cara. Aí eu resolvi trazer pra vocês, pra deixar uma gameplay de fundo, pra vocês verem como é que... Ela é top. Se a K12... normal, aquela mercenários lá é boa zona, pente dupla, imagina essa daí VIP, com reload rápido, mais munições. Pô, tá doido, cara, olha como é que isso é OP. Aí eu resolvi trazer pra vocês, entendeu? E lembrando aqui, rapaziada, quem quiser roletar comigo, cara, é todos os dias, de segunda a sexta, de 1 às 5 eu tô aqui no TS. Quando eu tô mutado, é só me pokear, me mandar uma mensagem aí que eu volto, entendeu? Quando eu muto é só pra resolver alguma coisa. Cara, essa porra desse carro do peixe passando aqui na rua, cara, quero peixe não, é sardinha, sardinha é meu pau. Porra, só na hora de gravar que começa, mané. Olha só. Se sair no vídeo aí, não repara não, rapaziada. Voltando aqui. Então é isso daí. Se você quiser... Olha, tá comigo. Caraca, tô muito resfriado, cara. Pode estar colando no TS aí de segunda a sexta aí, entendeu? De 1 às 5 aí eu tô ali roletando pra rapaziada. Rapaziadinha, então já tá ligado já. Já deixei, como é que se diz, um aviso pra vocês. Sábado, 7h30. Não falei horário. A partir de 7h30 vai estar saindo vídeo aí no canal. Cara, o vídeo ficou muito top. O vídeo, tu vai ver, você vai ver a edição do vídeo, entendeu? E não vou ficar falando muito não, porque é surpresa. Espero que todos gostem do vídeo aí. Deixa o like aí, que o vídeo tá muito top, rapaziada. E é isso daí. Lembrando, eu ainda não falei. Eu criei um clã novo aí na conta Acadeus, Acalegend 2. Pra quem tá quisendo entrar no clã aí, é só tá colando o TS, ter os requisitos, as regras, entendeu? Idade mínima de 15 anos, ter o TS. Não adianta ter TS e não ter micro, rapaziada. Tem que ter um TS, um micro bom. Pode tá colando no clã aí. Criei um clã pra vocês mesmo de inscrito aí. E é isso daí, rapaziada. Quem quiser jogar essa linha comigo também, cara, a partir de sábado agora, todo sábado,
Eu vou estar fazendo salinha com a rapaziada, com os inscritos, e estarei gravando essa linha da zoeira aí por vídeo de sábado. A partir de 1 hora da tarde eu vou estar no TS aí jogando com a rapaziada. E se você quer jogar comigo durante o dia também, geralmente, cara, eu fico no TS na parte da tarde, como eu falei, de 1 às 5. Porque à noite eu estudo e de manhã eu faço várias paradas, entendeu? Tenho meu trabalho também, tem as paradas aí que eu resolvo. Tem que ajudar minha mãe aqui, tem várias coisas, entendeu? Então é isso daí, se tu quer jogar comigo, quer gravar comigo aí, cara, pode estar colando sábado aí no TS a partir de 1 hora que eu estarei aí, entendeu? E quero pedir pra vocês aí, cara, uma ajudinha aí, lembrando aí, quem puder passar no canal do meu mano Alisson CFL aí, que eu vou estar deixando na descrição, no canal do Patrick. A rapaziadinha que tem canal aí também, quiser ajuda, é só comentar aí, entendeu? Compartilha esse vídeo aí, vou estar ajudando a rapaziada que tá começando agora. Eu sei que o canal não é grande, né? Mas não custa nada, qualquer ajuda, eu penso que qualquer ajuda é bem-vindo. Mesmo que eu não pego muito view, que eu tenho poucos inscritos, mas qualquer ajuda é válida. Se for de o que basta, se a pessoa ter humildade e for de coração, entendeu? Se tu estiver ajudando a pessoa de coração, que eu comecei de lá de baixo, não comecei de cá de cima. Aonde eu tô hoje, tenho que agradecer a vocês. Eu sei que não é um patamar top, que pô, o que é 30k de inscrito? Mas pra mim 30k de inscrito é muita coisa, entendeu? Pra poucos são... Pra muitas pessoas são pouco, mas pra mim é muita coisa, entendeu? Que eu nunca imaginaria que ia tá aí, que eu ia chegar onde eu tô. Caraca, tô me enrolando todinho, cara. Tô muito... Desculpa aí minha voz, tô muito resfriado. E eu só tenho agradecer vocês mesmo, rapaziada. Quero agradecer vocês aí, já estamos chegando a quase 35 mil inscritos. Se você tá vendo esse vídeo até aqui, cara, se tu não for inscrito, já se inscreve no canal. Deixa o likezão aí, vamos bater a metinha aí de 1000 likes nesse vídeo, rapaziada. 1000 likes aí. Compartilha esse vídeo aí com um amigo teu, entendeu? Que aí eu tô tirando todas as dúvidas aí. E é isso daí, rapaziada. Se você quiser ser ajudado aí, comenta aí, tá ligado? Fala o nome do teu canal aí, que nos próximos vídeos eu vou estar selecionando aí. E vou estar falando, como eu falei nesse vídeo aí, pra passar no canal da rapaziada. E em questão do salve, a rapaziada fica perguntando: pô, Nunes, como é que eu faço pra ganhar um salve no teu vídeo? Cara, são os 10 primeiros que comenta. Era os 10 primeiros. Agora, a partir de agora, desse vídeo, do próximo vídeo, eu vou estar mandando salve pros 20 primeiros que comentar, entendeu? Então tu ativa a notificação do canal aí, o sininho, pra tu receber todo o conteúdo. Que se você não ativar, cara, você não vai receber conteúdo nenhum. Sabe como é que o YouTube é, né? Não precisa nem de estar falando. Então é isso daí, rapaziadinha. Fica com o finalzinho da gameplay aí. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, fui! Vi a noite se aproximar e na janela do castelo de madeira uma rainha. Eu tava carburando pra se ar e pra tentar adivinhar o que passava em sua mente. Pude ver sua afeição mudar, deixou a lágrima molhar o papel que ela segurava. Era a foto do seu moleque que só tinha 16.